Primeiramente agradecer a Vandeco, que tá até falando com ele aqui que o Vandeco foi o primeiro cara que acreditou nesse projeto todo, né? Que nem a gente. Na verdade não acreditava porque nem a gente acreditava. A gente só falava lá e tal. E aí ontem quando eu gravei no Instagram falando que ele vinha pra filmar e tal. Algumas pessoas começaram a mandar as... Deixa eu mostrar aqui a foto da gente lá na... Cadê? Mike Garner. Ele tá feio. Jogo de tênis aparecendo aqui. Ainda bem, né, que é jogo de tênis. Aqui. Olha lá. Isso aqui deve ter sido em 2012, 11. A gente lá gravando TV pra quem pedala e pedal digital. Nós é velho já nessa estrada, viu? Vou botar minha roupa ali. Simbora. Já visto o resultado? Não. Leve. Pequena cicatriz. Né? Bora pra mais uma? É bom que o Harrison e o Helder, eles são do mesmo jeito. Gato cachorro. É, aí eu falo com o Harrison, essa porra tá roubada, isso aqui. É, mas que dia que você vai? É. Aí o Helder, quando eu fui fazer uns 500 quilômetros lá, né? Eu falei, Helder, eu tô pensando em fazer uma bobagem. Aí ele, o que que foi? Eu falei, vou fazer... Tô pensando em fazer 500 quilômetros pedalando. Ele, nossa, bicho, larga esse burro, não sei o que, pra que você vai fazer uma merda nessa? Mas que dia que você vai? Eu vou aqui também. Aí, não, porque isso é muito, não sei o que e tal. É. Mas como é que vai ser mesmo o esquema? Aí me liga, tá? Aí esse pedal de agora foi a mesma coisa. Eu falei, tá, eu tô precisando fazer um pedal de aniversário, sozinho, fazendo agora. Ele é, pois é, vai lá tal, não sei o que, eu tô enrolado e tal. Aí ontem ele. Então, que hora que você vai sair mesmo? Ontem, né? Fala, Tanga. Bom, tô saindo daqui, viu? Saindo de casa. Vamos lá começar a festa. Super bem treinado. Tem 10 dias que eu não subo da bicicleta. Mas é isso. Vamos. Já chegou? Só falta 220. Tá por 7. Bom, a ideia desse pedal, na verdade, ela é até um pouco antiga, assim, é onde a gente está aqui nesse lugar, é a minha fazenda aqui, que chama Recanto Confins. E, enfim, aqui em Buritis é um local próximo de Brasília, são 200, né, 227 quilômetros, e é um local com um potencial turístico muito grande. Você tem, além dessas cenários muito bonitos aqui, você tem muitas cachoeiras, tem muita coisa, e aqui não tem nenhum tipo de turismo desenvolvido. Então, eu comprei aqui em 2021, e eu sempre tive a ideia de usar um pouco do poder de divulgação, digamos assim, do Pra Quem Pedala, para mostrar um pouco aqui com outro viés, que a vocação da cidade é agronegócio, e aqui tem um agronegócio muito forte. Aqui é o maior produtor de soja de Minas Gerais, é o quarto maior produtor de grãos, enfim. Mas eu falava, cara, aqui tem um potencial turístico muito legal, e eu pensava em fazer um pedal para cá justamente para chamar um pouco de atenção daqui para essas outras coisas.
E, enfim, tentar mostrar que também é um percurso muito legal, porque a estrada é muito bonita, então seria... E a estrada é muito boa, então você fazer de bicicleta, além de ser desafiador, seria interessante para esse objetivo. E aí, enfim, tive a lesão no joelho, né? Em maio de 2022 foi quando eu fiz a cirurgia, e foi uma cirurgia muito complicada e tal, e aí esse plano de fazer esse pedal acabou sendo adiado. Eu nem sabia se eu conseguiria voltar a fazer um pedal desse tipo, enfim, como foi uma lesão muito extensa, acabou virando uma dúvida para mim se eu conseguiria fazer esse tipo de coisa de novo. E aí, além, digamos assim, dessa estratégia de negócio, virou um desafio pessoal, de como se fosse um marco, assim, para voltar a fazer esse tipo de desafio que eu sempre gostei de me propor a fazer. E aí, como foi meu aniversário segunda-feira, dia 27 de março, né? Eu pensei, falei, cara, e também estava no disco com a cabeça meio ruim, então eu falei, vou aproveitar para fazer esse pedal no final de semana seguinte, né? Que hoje é dia 1º de abril. Então eu falei, vou aproveitar para fazer o pedal. Foi muito bom que o Helder animou de vir comigo, né? Eu até pensei inicialmente em fazer solo, mas foi muito bom ele ter vindo, porque além das conversas foram muito boas, enfim. Andeca, assim eu fico intimidado, cara, eu sou tímido. Então, foi essa evolução do pensamento, digamos assim, uma coisa que era mais voltada para uma estratégia de divulgação e fazer um pedal, esse tipo de desafio que eu sempre gosto, e acabou se transformando numa coisa bem pessoal para mim depois da lesão. Que pedais de longa distância é você ter paciência com o desconforto, né? Porque, inclusive, o Breno Bisinotto, que ele é da revista Ciclosul lá, ele fala esse negócio que o endurance never dies, né? Por mais que você não esteja 100% treinado, se você se acostumou a lidar com essa sensação ruim, de que tá ruim, tá desconfortável, tá doendo um monte de coisa, mas você continua indo, por mais que você não esteja treinado, muito provavelmente você vai conseguir fazer longas distâncias, porque a longa distância você não trabalha com intensidade, e sim com tempo. Então, o desconforto, ele nunca fica suficiente para que você pare mesmo de você desistir, você, sei lá, mas ele fica ali te incomodando. Então, quando ele te incomoda na primeira hora, segunda hora, terceira hora, quarta hora, quinta hora, aquilo ele vai te enchendo o saco. Então chega um momento que você não aguenta mais sentir dor. E aí eu acho que a capacidade de fazer um pedal mais longo desse é justamente você expandir a sua capacidade de ficar sentindo dor muito tempo. É uma dor constante e que vai te cansando mentalmente. E aí quanto mais capacidade mental você tiver de suportar essa dor, mais longe você vai. Então acho que é muito mais uma capacidade mental do que física. Se você estiver bem treinado, facilita. Nem sempre, porque você vai começar a andar mais rápido, então vai... na verdade só vai diminuir o tempo. Mas, assim, eu acho que é mais isso. Eu realmente acho que é mais cabeça do que qualquer coisa. Ah, esse é difícil, esse é fácil. Precisava.
gosto de estar treinado, eu gosto, assim, me faz me sentir bem estar treinado o ano todo, assim, tanto que essa parte da lesão foi um negócio que me fez mal para a cabeça justamente porque eu perdi essa capacidade. E então, pedalar é um negócio que faz você, como você fica muito tempo ali, né, e acaba que um dos artifícios mentais para você ter essa paciência de sofrer tanto tempo é você ficar pensando em outras coisas, ficar refletindo sobre sua vida mesmo, enfim. E geralmente quando você passa por uma situação de sofrimento por muito longa, você acaba usando isso para outros aspectos, pelo menos eu, né? Você acaba usando isso para outros aspectos da sua vida do ponto de vista até de confiança, e, enfim, saber que você suporta níveis de dor muito elevados. Então, isso acaba te trazendo uma perspectiva diferente para fazer outras coisas na vida também. Então, para mim, uma das motivações de eu fazer essas coisas é justamente ter essa perspectiva sobre mim mesmo. Mais gosto de fazer na bicicleta são realmente esses desafios, essas aventuras, digamos assim. Então trouxe esse monte de experiência que eu já tive, né? Já fiz muita coisa, desde a trabalho para viagens para fora, para testar produto. Então assim, me trouxe muita experiência de vida legal, assim, pude conhecer muita gente importante dentro do esporte, muitas marcas, muita viagem. Hoje eu conheço grandes nomes do ciclismo mundial, assim, não tanto atletas, mas os gestores, né, da coisa. Então, isso tudo foi graças ao começar a pedalar. Foi duro, pra mim ali no quilômetro 150, quando a gente tava chegando em Cabeceiras, dei uma quebradinha daquela, que o Wander falou, a alma demorou um pouquinho pra chegar, aí depois deu uma melhoradinha, eu tenho um pouco dessa característica de pedais muito longos assim, geralmente mais pro final eu dou uma, não sei porquê, eu dou uma melhorada, mas... E na hora que a gente desceu a serra aqui, vindo para Buritis, que é a 30 km daqui, esquentou muito. Aqui no vale aqui de Buritis, o Harris até marcou lá, acho que deu 5 graus a mais, né, Harris, aqui embaixo? Foi. Lá tava 31, aqui tava 36. Então já tava quente lá em cima, aqui tava
muito quente mesmo. A gente ainda pegou um pouco de vento contra, então, e tem umas subidinhas aqui no final que foi bem duro, mas deu 227 km, deu quanto tempo? 29 de média. 29 de média, bom. Então você deu 7 horas e 7 horas e 40. É, então, assim, eu tinha uma certa dúvida se ia, assim, que ia completar aí, mas eu não sabia o quão difícil seria. Na hora que tava lá no meio, que deu essa quebrada mais forte, assim, eu comecei a achar que ia ser muito ruim para chegar aqui. Mas aí, como a gente parou um tempo maior, aí tomei bastante Coca-Cola, bastante, tomei lá energético, enfim, botei bastante açúcar para dentro, aí deu um up, e aí deu para chegar bem. Foi legal, muito bom o Helder ter decidido vir. Eu tava pensando em fazer solo o pedal, mas gosto muito de pedalar com essa bicha louca aí. Então, foi um negócio que foi massa também, assim, pra cabeça e enfim, foi muito bom. Deixa eu passar o microfone pra ele. Não, pedal é sempre bom, falando com o Henrique. Não existe um pedal nosso ser ruim, velho. O troço tem que ser muito desagradável, tem que ser um programa muito escroto. A gente tem uma sincronia muito boa, uma sintonia, amizade de muitos anos. Então, cara, a gente consegue pedalar 7 horas, bater papo às 7 horas e tá tudo bem. Então, nossos pedais são sempre muito bons. É uma aventura legal sempre. Por isso que eu insisto em vir. É isso, né, não? É. Eu sou o chorão da história, né? E assim, e uma das coisas, quando eu machuquei o joelho... Enfim, eu sei que esse assunto acaba recorrendo aqui, mas foi um negócio muito sério que aconteceu comigo. E uma das coisas que eu pensava quando eu estava me recuperando era justamente se eu conseguiria voltar a fazer esse tipo de coisa. Então, como já tem um tempo que eu venho conseguindo voltar, fiz o caminho da fé e tal, e assim, um pedal desse, principalmente com o Helder, que é um cara mais forte e tal, é outro esquema, né? Porque lá o caminho da fé foi um negócio mais... passeio, eu gosto do esquema passeio, mas eu também gosto de treinar, eu gosto de estar andando bem e tal. Então, pra mim funciona as duas coisas, mas se eu ficasse conseguindo fazer só o passeio também, eu ia ficar meio frustrado. Então, voltar, conseguir fazer esses negócios e vindo pra cá, que aqui é um lugar que eu gosto muito, tem a fazenda, enfim, eu acho aqui uma região muito bonita, a serra chegando aqui, né, é um negócio muito legal de ver e tal. Então, foi legal, era uma tentativa assim de um percurso que eu pensava em fazer isso antes de machucar. E então foi bom conseguir fazer e com isso. E assim, eu, pô, 29 de média é um, não é ruim, né? Bom, então, e foi realmente legal assim conseguir fazer isso. Então, foi massa. Valeu, Tan. Isso aí. É muito bom o Henrique voltar a pedalar com facilidade, né? Essas grandes distâncias. Apesar dele ter falado que sofreu um pouco, isso e aquilo. É um sofrimento normal que todo mundo sente. Eu estou um pouco mais treinado que ele, senti também. É o desconforto mental que é muito mais difícil do que o desconforto, vou dizer, físico. O físico existe, mas uma coisa está muito atrelada à outra, né? Assim, se eu suportar aquela dorzinha no pescoço, a dorzinha no corpo, isso é o que quebra as pessoas, é se sentir dor por muitas horas. Eu nunca tive dúvida que o Henrique voltaria, até mesmo pelo histórico dele, a saúde. A gente leva um estilo de vida muito saudável, né? Nós não estamos atletas, nós somos atletas. Assim como eu falo que eu não sou ciclista, eu não tô ciclista, eu sou ciclista. Então, nunca tive dúvida desse retorno dele, ainda mais o conhecendo e sabendo que ele é muito determinado com absolutamente tudo que ele se propõe a fazer. Então, foi ótimo. A gente já fez vários pedais desses muito longos e nunca tivemos absolutamente nenhum tipo de desconforto, sabe? De desconforto no dia, assim, na relação. Até mesmo aquele de 550, que foram 20 horas pedalando juntos. Cara, são 20 horas sorrindo e batendo papo e trocando ideia e contando coisas da vida. É sempre muito bom. Ele só pecou uma coisa, a melhor coisa que aconteceu na vida dele do ciclismo foi me conhecer, óbvio.
Então ele errou feio em falar que conheceu o Nino Schutter. Quem é esse cara, velho? Então, é isso, cara. A gente passa o dia conversando coisas muito sérias, falando muitas coisas, muito besteira também. É sempre bom falar, é o que eu já tinha falado mais cedo, né? A gente fazer uma aventura dessa, que é sempre uma aventura, né? Não tem como dar ruim, cara. Se a gente for fazer junto, vai ser um dia divertido. Não, pô, difícil eu negar isso. Eu neguei o caminho da fé, foi complicado, mas o meu trabalho não permitia. Mas é isso, sempre que ele me propuser de fazer essas loucuras, eu tô dentro, sempre. Com ele, eu sempre vou tranquilamente, eu sei que vai ser uma boa jornada.